Muito boa noite! Muitíssimo boa noite, meus amigos! Sejam todos muito bem-vindos a mais um grande Estratégia Game Show. Eu sou o professor Stefan Fantini e é sempre muito, muito bom estar aqui com vocês no domingão à noite para o nosso querido Estratégia Game Show. Tô dando uma olhada aqui já no chat. Tô vendo o pessoal aí já, muita gente aí já mandando boa noite. O pessoal já, essa caneca é minha, já chegou cedo aí o Cefaz para dizer que a caneca é dele, muito bom. A Shirlene perguntando como funciona. Shirlene, já vou explicar daqui a pouquinho como é que funciona o nosso game show. Daqui 5 minutinhos, combinado? Vamos lá, temos aqui também o Wellington, já deu uma explicada aí para a Shirlene, daqui a pouco eu explico de novo. Fernando de Paula, buenas tardes a todos, sem crase, hein? Exatamente, Fernandão, como falamos no último game show aí domingo passado. Vamos lá, boa noite pessoal, Francisco, temos aí Francisco aí animadíssimo, boa noite especial a Daniele Claro, perguntando aí para a galera se a galera tá animada hoje. Tá moderando o nosso chat aí a Daniele. Muito obrigado, Daniele. Estamos juntos. Valeu. Temos aí também a Renata perguntando: vamos ter Stefan Fantini hoje? Pessoal aí, semana passada entrou com o meu nickname aí e ganhou. Ficou lá no pódio lá. E aí depois o rapaz veio falar comigo aí. Se eu não me engano, é Francisco Renato. Ele que entrou aí com meu nome, veio falar no Instagram lá comigo. Bom demais, parabéns aí, mandou muito bem. O Francisco falando. Acabei de responder as perguntas da semana passada que faltei. Bom demais, Francisco. Se perder um dia, vai lá e assiste depois, que vale a pena, bom demais. Precisa baixar algum app para participar? Não precisa, não, viu, Leonardo? Não precisa, não. É pelo navegador da internet ou do celular também, dá tranquilo, não precisa de app, combinado? Pessoal, que já chegou aí, já estão puxando as cadeiras para sentar aí, já vão deixando o like nesse vídeo, não esqueçam, deixem o like no vídeo, já dá o joinha no like e já vamos todo mundo aí, enxurrada, vamos subir a hashtag Domingou com Game Show, combinado? Vamos lá, enquanto eu vou vendo aqui as perguntas da galera. Vamos ver qual pin, Vivian Lee, muito boa noite, Vivian, com a gente aí já subindo a hashtag Domingou com Game Show. Daqui a pouquinho eu já passo o pin, combinado, Vivian? Temos aí, cadê, olha o link, cadê? Hoje convidei uma amiga minha para jogar, manda um abraço para Mari, aqui de São Paulo, muito boa noite, Mari, valeu aí por convidar sua amiga, Cleica, seja bem-vinda, Mari. Espero que você goste do game show e acompanhe aí todo domingão com a gente. Meu monitor deu pau. Que isso, Diegão? Dá uns pulos aí, pega o celular emprestado de alguém aí. Gilberto Santos, boa noite. Muito boa noite, Gilberto. Boa noite a todos aí. A Natasha já com a hashtag. Pessoal aí já com Domingo com game show. Muito bom, muito bom, muito bom. Tô aqui com minha galera vendo o jogo e o game show. É, Eduardo Costa, tá? Você tá com uma galera aí, hein? É, Eduardo, essa sua galera aí, vou te falar, viu? Boa noite, Eduardo. Domingou com game show aí, a galera subindo a hashtag. Bom demais. Não esqueçam já de deixar o like no vídeo e subir a hashtag Domingou com game show. Maravilha? Vamos lá, hashtag PRF meu sonho. Perguntaram a data da PRF aqui. Teremos um game show especial no domingo que vem, dia 14. Domingo que vem, um game show edição especial PF mais PRF. Vai trazer aí as questões comuns de ambos os concursos, beleza? De ambos os editais aí. PF mais PRF. Especialíssimo, vai estar imperdível às 19 horas. Sejam todos muito bem-vindos aí. Combinado? Cadê a galera subindo a hashtag Domingou com Game Show? Vamos subir aí uma hashtag aí, ó. Quero saber de vocês. Continuem com o Domingou com Game Show aí, mas quero saber aí quem que é o novato aí na área. Se você é novo aqui, sobe a hashtag novato, né? Hashtag primeira vez, para eu saber se é a primeira vez que você tá aqui. Agora, se você já é das antigas, você já sabe o que você faz, né? Se você não sabe, você vai descobrir que o pessoal aí, eu tenho certeza que sabe. Sobe aí a hashtag, a galera, ó. Cadê Daniel Andrade? Cadê? Boa noite, Daniel. Boa noite, Lucas Jovasques.
Cadê o Rimas Semanais? O povo tá achando que ele vai cair nessa novamente. Você viu, Rimas? Semana passada me pegaram mais ou menos porque eu ainda intercalei a frase aí, né? Aí a galera, ó, Renata Veterana, Felipe Aguiar, hashtag novato. Primeira vez do Emerson Silva, bem-vindos aí, galera da primeira vez. Evelyn Costa, primeira vez aí. Muito bom, muito bom, muito bom. Daniel Andrade aí, septuagenário. Rimas Semanais novato, é nada. Que isso, Rimas? Tá sempre aí com a gente. Hashtag novatão, Fernando de Paula. É outro aí, velho de guerra. Cadê a galera aí, ó? Professor, quanto tempo demora para chegar a caneca? Ganhei uma e não chegou ainda. Já faz tempo. Mariane Yukari. Olha, normalmente demora um tempo assim, né? Do pessoal receber, separar, enviar, e tem o prazo dos correios. Então, não é imediato assim na semana que vem. Pode acontecer, pode, depende de como eles vão despachar lá. Mas normalmente demora um pouquinho. Se tá demorando muito, envia lá de novo um e-mail pra galera pra cobrar. Beleza? Pode ser que tenha extraviado, tenha ocorrido alguma coisa. Então, manda um e-mail lá pro pessoal de novo, que ninguém fica sem caneca. Pode ficar tranquilo. Ó. Se demorou aí, a gente até pede desculpas aí, mas tem muita coisa que não depende, né? Correios e tal. Manda lá pro pessoal, fechou? Leonardo José Novato, Domingoco Venchow, Paulo Cunha, Thiago Lobo é decano, decano da casa aí, ó. Francisco Erinaldo, veterano, Eduardo Costa, antigão. José Carlos Faustino tá falando aí de Porto Nacional, Tocantins. Muito bem-vindo aí, o povo do Tocantins. Érica Almeida aqui de Fortaleza, Ceará. Francisco Erinaldo de Bahia Formosa, Rio Grande do Norte. Eduardo Costa, muito bom, muito bom. Então vamos começar aí, pessoal. Vamos começar aí. Se você é velho de casa, você já sabe como funciona, mas se é a sua primeira vez aqui, novatão, você vai entender agora como é que funciona aqui o nosso game show, beleza? A Viviane falou que quer uma igual a do professor. Essa daqui não tem mais, né? Com o logo antigo e tal. É relíquia essa daqui, Vivian. Então, beleza? Então, deixa eu explicar para o pessoal, então, para o pessoal novato, como é que funciona. Vem aqui comigo na tela, ó. Vem cá. Antes de tudo, eu deixo um convite especialíssimo para você me seguir no meu Instagram. Tá aqui do lado, ó. O arroba prof.stefan.pantini. Eu posto dicas diárias lá. Tem muito conteúdo legal. Quem me segue aí. Sabe que tem muita coisa boa lá no meu Instagram, beleza? Um convite também eu deixo para você para se inscrever no meu canal do YouTube. Eu tenho um canal no YouTube recém-criado, tem mais ou menos uns 15 vídeos lá que eu já coloquei e tá vindo muito conteúdo legal por aí. Eu tenho uns projetos aqui para os próximos meses, eu acho que vocês vão curtir demais, então siga lá, se inscreva no canal para você não ficar de fora. E faça parte também dos meus canais do Telegram. Tem os canais do Telegram, tá aqui do lado, ó. É o Stefano Fantini e o ADM Concursos. Para fazer parte do meu canal do Telegram, mais fácil é só você ir lá na minha página inicial do Instagram, lá na minha bio, né, na página inicial, e clica no link lá. Vai te dar acesso a tudo, a página do YouTube, aos meus canais do Telegram, e vem aqui com a gente, vamos ficar juntão aí, combinado? Bom demais. E como é que funciona aí, Stefano? Funciona da seguinte maneira. Sua primeira vez aqui. Fica tranquilo, vamos lá. Vou pegar na sua mão e te explicar o passo a passo, ó. Você vai fazer o seguinte: aqui comigo você vai acompanhar na tela aí o YouTube as questões. É um jogo de perguntas e respostas, né? Serão ao total 20 questões: português, informática, raciocínio lógico, direito constitucional, direito administrativo e atualidades. Cai em tudo que é concurso isso aí. E os cinco primeiros colocados ao final do ranking vão ganhar a caneca do Estratégia Concursos. Legal, né? Show de bola. E como é que eu faço para participar, Stefan? Vai acompanhar comigo aqui no YouTube a transmissão e vai ler a questão aqui comigo. Aí você entra numa outra janela do seu computador, divide aí, abre uma janela separada, ou se quiser participar com o seu smartphone, com tablet, fica à vontade. Aí você vai lá no navegador, onde escreve ali o site, né, no navegador, digita kahoot.it, Kahoot.it. Digitou, ele vai te pedir um PIN. O PIN eu vou passar daqui a 3 minutos para vocês. Aí ele vai pedir para você colocar um nickname, um apelido. Põe lá seu nickname. Aí ele vai surgir uma tela na sua tela falando assim, ó: You're in. Você tá dentro. Se tiver em português, vai dizer: Você tá dentro. Pronto, só isso, Stefan, só. Aí é só você esperar
o resto da galera entrar. Combinado? Bom demais. E aí, Stefan, o que mais que eu faço aí, então, depois disso? Vamos lá. Como que você vai responder as questões? Você vai responder da seguinte forma. São questões estilo CESP, SEBRASP, né? Aquela de certo e errado. Se você achar que a questão está correta, ah, acho que a questão está certa. Stefan, bate ali no triângulo, no losango azul. Se você achar que está errada, ah, essa questão está errada, bate no triângulo vermelho. Você vai ter 1 minuto para responder cada questão, beleza? Contudo, rola um pequeno delay, um pequeno atraso, dependendo aí da sua conexão, né, YouTube e tudo mais. Tem como diminuir esse atraso, Stefan? Tem, eu já deixo a dica aqui agora, ó. Sabe ali no YouTube, onde tem a barra que você vai o vídeo para trás e para frente? Coloca o mouse ali, vai ter uma engrenagenzinha, né, uma ferramentazinha, uma engrenagem, clica ali, vai em velocidade de reprodução e coloque em 1.5. O YouTube vai acelerar seu vídeo para você não ficar atrasado e vai chegar lá no tempo real. Quando você chegar e bater comigo ali no tempo real, o YouTube vai cortar isso, né? Porque senão você ia me passar, não ia fazer sentido. Então aí o YouTube vai cortar isso e aí você vai ficar no tempo real. Se você perceber que começou a atrasar de novo, faz de novo. Funciona demais. Beleza. Bom demais. Stefan, o que mais que eu preciso saber? Você precisa saber que depois que você marcar a questão, vai ficar uma roldaninha aí aparecendo na sua tela. O Kahoot já computou sua resposta, fica tranquilo. Stefan, quanto vale cada questão? Cada questão vale 1.000 pontos. Porém, quanto mais tempo você demora para responder, menos ela passa a valer. É uma pontuação regressiva. Se você responder rapidão e acertar, você vai pontuar perto de 1.000. Se você demorar 30 segundos para responder e acertar, você vai pontuar 500, 600. Então, aqui no Game Show, o ideal é você marcar rapidão, combinado? Mais rápido que você puder, combinado? Então, deixa eu já ver aqui com o pessoal o que, que é que tá. Vamos lá. Hoje tá valendo alguma coisa? As canecas, meu amigo Railson. Está valendo as canecas aí do Estratégia Concursos, beleza? Para os 5 primeiros colocados. Só eu que estou com problema para acessar o Kahoot. Maken está perguntando. Mais alguém aí, tá, pessoal? Ajudem nosso amigo Maken aí para ver se ele precisa dar um refresh aí, uma atualizada na página. Para salvar nosso amigo aí, beleza? Então deixa eu já preparar aqui o Game Show para passar o PIN para vocês, beleza? Então já irei passar o PIN. Só um minutinho aqui. 7 do 3 é hoje. Vamos lá. Pelo celular não dá para participar? Dá sim, Francis. Você pode entrar pelo celular, beleza? Você pode entrar pelo celular lá e digitar lá no onde digita o site. Vai digitar kahoot.it. KAHOOT.IT. Eu vou colocar aqui o Kahoot, vou iniciar ele e aí eu vou tirando as dúvidas da galera, beleza? Então vamos lá, vem aqui comigo, ó. O PIN de hoje é o 598-4070. Viviane, subiu a hashtag aí, Team Stefan Fantini. Estamos juntos, Vivian. Pelo celular dá pelo celular também. Vamos lá. Aqui tá normal, Ana Maria falando que tá normal lá o Kahoot, bom demais. Likes 85, é isso aí, Ricardo. Vamos bater 100 likes antes de começar esse troço desse Kahoot aí. Se entrou agora ainda e esqueceu de deixar o like, já deixa o like aqui embaixo. Vamos com 100 pelo menos pra gente iniciar, beleza? Steph, entrei aqui agora. O que, que eu faço para participar? Me ajuda, tô perdido. Faz o seguinte, ó. Pega aí um navegador de internet, beleza? Pode ser no celular, no tablet, no celular do vizinho, celular emprestado, beleza? Pega aí um celular qualquer. Pode assistir pelo celular e jogar por outro celular? Pode. Pode jogar os dois no computador, o celular e a transmissão do YouTube? Pode. O próprio celular, quem manja aí, tem uns celulares que divide a tela, deixa metade YouTube, metade no Kahoot? Pode. Usa a sua criatividade, beleza? Em uma delas, em uma das telas, você vai me acompanhar aqui no YouTube e na outra você vai digitar kahoot.it, igual tá ali em cima, ó, www.kahoot.it. Aí vai te pedir um PIN na mesma hora. Aí você põe, ó, 598-4070, esse PIN enorme que tá aí na tela. Aí ele vai pedir para você um nickname, um apelido, aí você põe lá seu nome. E aí você já tá dentro, é só esperar o resto da galera entrar.
Beleza? Ó, o pessoal que tá entrando aí, muita gente, já tô vendo aí, ó, Gabriela, Atalai, Joamato, Lelo, faz o seguinte, se você tá dentro, você vai, ó, batemos 100 likes, vocês estão demais, hein? Tamo junto, pessoal. Ó, entrei, Stefan, o que que eu faço? Deixa o like no vídeo, aí sobe a hashtag tô dentro e a hashtag domingou com game show. Vamos lá que eu vou esperar pra ver aqui vocês subindo, hein? Vamos lá. Deixa eu ver o pessoal aqui, ó. Ah, tô vendo, vamos ver se tem dúvidas aqui. Cadê? Diego, não, cadê? Cleica. Pessoal, Tamar, o pessoal começou a subir a hashtag tô dentro. Tô dentro. Bom, bom demais, bom demais, bom demais. Tô dentro. Tô dentro. Subiram até um Verdão campeão aí, Domingou com Game Show. Bom, subindo. Ô, Mário, ó, subindo o Domingou com Game Show, você sabe que hashtag você quiser junto aí, beleza? Tem aí também Átila colocando aí com a gente, Terumi, Vitor Alves, Wellington, Simone Moraes aí com a hashtag também. Ó, o Átila falando aí para mandar um grande alô pro pessoal aí de Abreu e Lima, Pernambuco. Ô, terra boa demais, Pernambuco. Um abração especial para todos os pernambucanos aí. Ô, saudade dessa terra, bom demais, bom demais. Temos aí, tem caneca para os últimos colocados? Ana, infelizmente para os últimos não temos. Mas você vai ficar entre os cinco primeiros. Continua lutando aí que certamente um dia você vai ganhar a caneca desejada aí da estratégia. Vamos que vamos. O Vitor Alves aí no Domingo com Game Show. A Kátia, Eric, Luan, hashtag tô dentro. Vamos lá, Cláudia Concursos aí com a gente também. Terumi. Bom demais, 188 participantes. Já vamos bater 200 e aí a gente começa. Tem o pessoal entrando. Aí chegou o Dumbledore agora. Eita! Até o Faustão aí, ô louco, meu. Chegou o Faustão aí, ô louco, meu. Vamos lá. 201. Vamos iniciar então. Lembrando, pessoal, se você é novato aqui, é a sua primeira vez, as duas primeiras questões, elas são questões de teste, ou seja, elas não valem ponto. É apenas para você testar aí os seus, a sua agilidade, a dinâmica do jogo, a ferramenta do Kahoot, beleza? Então as duas primeiras questões são teste, elas não valem ponto. Combinado? Duas primeiras questões teste que não valem ponto. E vamos dar início lá? Manda um salve aí para Fortaleza, Ceará, Antônio Manuel, outra terra boa aí. Um salve, um grande abraço aí para o pessoal de Fortaleza. Tenho amigos aí em Fortaleza, muito bom. Vamos lá então? Vamos dar início aqui, ó. 220 logados já no Kahoot. Vamos lá então iniciar nosso Kahoot de hoje. Primeira questão, não vale ponto, questão de teste, hein? De acordo com a renomada doutrina dos concurseiros e de acordo com os índices de aprovação, pode-se afirmar que o melhor e o maior curso preparatório para concursos públicos do Brasil é o Estratégia Concurso, certo ou certíssimo? Entrei agora. O que que eu faço para participar? Primeira questão e a segunda questão são testes, né? As duas primeiras questões são de teste. Fica tranquilo, dá para você entrar e pegar o valendo para concorrer às cinco canecas que serão enviadas para os cinco primeiros colocados ao final do Game Show de hoje. Combinado? Como é que eu faço? Aqui embaixo de mim tem um site, ó, kahoot.it, kahoot.it. Digita isso no seu navegador. Aí ele vai te pedir na mesma hora um PIN. Que PIN é esse, Stefan? Coloca aqui, ó, 5984070. 5984070. Pronto, Stefan, coloquei o PIN. Agora coloca o seu nickname lá, seu apelido, e tá dentro para jogar com a galera, beleza? Show, Stefan. Vamos ver então. Auditoria em tempo real, todo mundo zerado, zerado, zerado aí. Bora para a próxima questão de teste. Tem o Prison Break aí, bom demais. Melhor seriado de todos os tempos aí. Vamos para a próxima, ó.
concurseiro raiz, participante do Estratégia Game Show, já está seguindo o Instagram do professor Stefan Fantini. Eu? Sim, @prof.stefan.fantini. Bem como já está inscrito em seu canal do YouTube, o canal Stefan Fantini, que tem muita novidade legal chegando para esse mês e o próximo lá no canal. Siga lá que vai valer a pena, combinado? Bora lá então responder essa daí. Como eu faço? Maria Aparecida Adriano. Faz o seguinte, ó, ainda dá tempo. É questão teste, não tá valendo ponto, Maria. Então você ainda consegue brigar pelo pódio, beleza? Faz o seguinte, no navegador da sua internet, pode ser pelo celular. Digita kahoot.it. Como é que soletra isso, Estefa? Tá aqui embaixo de mim, ó, pra te ajudar. Kahoot.it. Digitou kahoot.it? Digitei. Aí ele vai te pedir um PIN na mesma hora. Põe esse PIN que tá aqui embaixo de mim, ó. 5984070. 5984070. Colocou o PIN? Já coloquei, Stefan. Põe lá seu nickname, Maria Aparecida, ou inventa lá um nome, um apelido pra você. Pois, Stefan, pronto, tá dentro. E bora jogar que agora a gente vai começar valendo ponto, hein? Show de bola, tem 6 aí que ainda não estão seguindo o meu Instagram e não estão inscritos no meu canal do YouTube. Tratem lá de se inscrever, hein? Beleza? Tratem lá de se inscrever nos meus canais. Vamos lá, então. Auditoria em tempo real aí, ó. Vou colocar ponto nessa na próxima. Eu quero ver se colocar não. Vamos lá, brincadeira, hein? Vamos lá, então. Vamos começar? A Daniele Claro lembrando algo importantíssimo aí. Os likes do vídeo. Deixem já os likes aí no vídeo para não esquecerem, beleza? Então vamos começar o nosso game show de hoje valendo ponto, hein? Todo mundo zerado, bora lá. Steph, entrei agora. Rapidão, digita aí kahoot.it no navegador dessa internet. Põe esse pin que tá aqui do lado, ó, 5984070. Põe seu apelido lá, seu nickname e bora jogar, que eu vou dar início agora, hein? Vamos lá. Deixa eu só tomar uma aguinha aqui. Vamos então dar início no nosso game show de hoje. Questão de número 3, português, primeira valendo ponto, hein? A palavra licitação apresenta a formação do plural igual a de cidadão. Certo ou errado? Vamos lá. Como tira o delay mesmo? Se você tiver com um pequeno delay, faz o seguinte, ó. Sabe onde você tá vendo o YouTube? Se você tiver pelo computador, coloca o seu mouse naquela barra que vai com o vídeo pra trás e pra frente. Sabe a linha do tempo ali do vídeo? Aí vai aparecer uma engrenagenzinha, uma ferramenta. Clica nela, vai em velocidade de reprodução e vai em e escolhe ali 1.5. Beleza? Clica ali, vai em 1.5. Aí acabou seu delay. Deu-se o nosso tempo de hoje. A maioria aí, 200 pessoas acertaram. Porém, teve 67 pessoas que erraram. Vamos dar uma olhadinha aqui nessa questão, ó. A palavra licitação apresenta a formação do plural igual a de cidadão? Não, não. Por quê? Cidadão forma o plural ali com ãos, né? Cidadãos, a mesma coisa ali que, por exemplo, é chão, chãos, beleza? Por outro lado, licitação forma o plural em ões, licitações, beleza? Um outro exemplo seria aí transações, né? Então, não é a mesma regrinha aí do plural, beleza? Não é a mesma formação. A maioria acertou, vamos ver o nosso ranking de hoje. Meu Deus do céu, olha a difamação aí, ó, logo no primeiro lugar, boy do Fantini, depois temos aí o Diegão Araújo na segunda posição, o Cut Day aí na terceira, Bruxo e o Alô Você aí na quinta posição. Tá bem eclético aí o nosso primeiro ranking de hoje. Galera aí tá cada dia mais criativa aí nos nicknames, né? Vamos lá, então. Vamos pro próximo.
Próxima questão aí, questãozinha de número 4. Vamos lá. Na passagem, a noite baixou de supetão, a expressão destacada expressa circunstância de modo e pode ser substituída por repentinamente. Certo ou errado? Ah, não, não. Essa daí não pegou, não. Essa daí do ocult. Não, não. Ficou bom, não. Porque eu li com sotaque americano, né? Aí não funciona. Ficou ruim essa aí. Ocuridei. Não, ficou ruim, ficou ruim, ficou ruim. Daí tá com nada essa daí. Essa daí não pegou, não. Não valeu. Próxima faz uma melhor aí. Essa eu não percebi, Kátia. Foi tão ruim essa daí que eu não percebi mesmo, não. É, os três primeiros... Os três não, né? Os dois primeiros rankings aí, valendo ponto, realmente é... É uma... É uma só risadaria aí, ó. Vamos lá. A maioria aí acertou 213! Chama a nossa caravana aí! Diretamente de Pernambuco! Pessoal aí de Pernambuco, caravana aí, mandaram bem. A maioria aí colocou correto e de fato a nossa questão de número 4 tá correta aí, ó. É, vamos olhar ela aqui, ó. Vem cá comigo, ó. A noite baixou de supetão. Ele perguntou da expressão de supetão. O que que significa isso, Steph? Eu nunca ouvi. É uma, né, uma locução adverbial que indica ali o modo como a noite baixou, né? De fato, modo, beleza. Tem e o que que significa, né? É, de supetão. É uma ação repentina, né? É um movimento rápido e inesperado, né? Ela chegou de supetão, ela chegou, pá, inesperadamente ali, repentinamente, beleza? Então a nossa questãozinha de número 4 tá corretíssima e bora ver o nosso ranking de hoje. Falei, ó, é o primeiro no máximo segundo ranking aí que fica esses nicks aí assombrosos. Mas depois tudo melhor, ó. Isaac, Dilma, Cabral, o Caneca e o DiCaprio ali na quinta posição. Galera, sai rapidão esses daí. Bora lá. Vamos pra próxima? Bora pra próxima. Questãozinha de número 5. Vem cá comigo, ó. Julgue o item quanto à concordância padrão. Aos poucos, começou a me incomodar as horas que eu perdia dentro do carro nas estradas. Certo ou errado? Entrei agora. Posso participar? Claro, você é muito bem-vindo. Vem cá, meu amigo. Digita kahoot.it no navegador da sua internet. KHOOT.it. Tá aqui embaixo de mim, ó, pra facilitar. Aí põe na mesma hora, vai te pedir um PIN. Põe esse PIN, ó, 5984070. Pôs o PIN? Pôs, Stephanie. E agora o que, que eu faço? Põe seu nickname, seu apelido e vem jogar com a gente e concorrer às canecas, beleza? Vamos lá, que a nossa questão de número 5 foi acirrada aí, ó. Uma galeraça aí, mais de 100 pessoas aí erraram. Então vamos dar uma olhada, ó. Vamos ver a concordância, ó. Aos poucos, começou a me incomodar as horas que eu perdia dentro do carro nas estradas. Tá errado, por quê? Como é que é o correto? Começaram a me incomodar as horas que eu perdia dentro do carro. Por quê, Stefan? As horas começaram a me incomodar. Quem começou a me incomodar? As horas começaram a me incomodar. Beleza? No singular, então, a gente pode até dividir assim, ó. Eu perdia as horas. E as horas começaram a me incomodar. Então, ó, aos poucos, começaram a me incomodar quem? As horas que eu perdia dentro do carro. Então, eu perdi as horas e as horas começaram a me incomodar. Então, quem começaram a me incomodar foram as horas, beleza? Então, é no plural aí para concordar com as horas, combinado? Errado aí o nosso item de número 5. E bora ver o nosso ranking na tela, ó. Ana Cabral, vou amanhã. Caneca, olha lá o Ocult aí de novo. Oh, meu Deus do céu. Vamos ver até onde vai.
Vamos lá para mais uma questão? Questãozinha de número 6 agora, hein? Raciocínio lógico. Vem cá comigo na tela, ó. Uma frase equivalente à afirmação. Se todos ficam calados, então eu falo. É. Se eu não falo, então nem todos ficam calados. Certo ou errado? A senhora subiu e meu cachorro latiu pensando que era alguém no portão. Tô causando aí na casa da Mari, hein? Cachorro ficou doido. Excelente explicação. Valeu, Augusto. Vamos lá. Vamos lá, que o tempo tá acabando. O tempo tá acabando. O tempo tá acabando. O tempo tá acabando. E deu! Deu-se o tempo. A maioria colocou correta e de fato tá correta, mas teve uma galera aí, mais de 100 pessoas, mais precisamente 101 pessoas colocaram errado. Vamos olhar então, ó. O que que o enunciado nos apresenta? Ó, se todos ficam calados, então eu falo. O enunciado nos apresenta a condicional, né? P, então, que. Né? No caso, o primeiro termo aí, o P, todos ficam calados, né? E a segunda ali, o que? Eu falo. Então é uma condicional. P, então, que. Na condicional, a gente pode... Como que a gente forma uma frase equivalente, né? Ali como ele está pedindo, uma frase equivalente. Como é que a gente faz? A gente pode... Uma maneira é inverter a ordem dos dois termos, né? Negando ambos. Se a gente inverter a ordem e negar os dois, a gente vai ter uma equivalente. Fechou? Então como é que a gente nega a primeira? Então a gente nega a primeira, a gente nega a segunda e inverte. Beleza? Aí vai ficar, não era P, então Q. Aí vai ficar, não Q, então não P. Inverteu e negou os dois. Simples assim. Como é que fica aí textualmente falando, né? Como tá aí? Se todos ficam calados, então eu falo. Vamos inverter e negar. Se eu não falo, então, e aí a gente nega a primeira, né? Nem todos ficam calados. Se eu não falo, então nem todos ficam calados. Negou os dois, inverteu, equivalente. Fechou? Ah, e se negar só um? Aí você comeu bola, tem que negar os dois, beleza? Show de bola. Vamos ver o nosso ranking na tela, então. Cabral, Cleica, Arnaldo, Ana e Mévio. Mévio, Mévio é boa, hein? Quem nunca ouviu Mévio? Ah, meu Deus do céu. Mévio. Eram três, né? Mévio, Kevio e não sei um outro aí. Vamos lá, então, pro próximo desafio aí, hein? Vamos lá. Próximo desafio. Questãozinha de número 7, raciocínio lógico. Vem cá, ó. A qualidade da educação dos jovens... sobe ou a sensação de segurança da sociedade diminui. A quantidade de linhas da tabela verdade correspondente à proposição acima é igual a 8, certo ou errado? O tempo tá acabando. E deu-se o nosso tempo. A maioria colocou errado. Cadê, merece? Cadê a nossa caravana diretamente de Pernambuco? Por pouco a caravana não ficou quieta lá, hein? Vamos lá, mas teve uma boa quantidade de pessoas que acertaram. Certinho, pessoal? Como é que a gente calcula isso, Steph? Eu tô perdido, né? A tabela verdade associada aí a N proposições simples, né? Possui
2 elevado a n linhas. Então, 2 elevado ao número de proposições, né, no caso. Então, a proposição do enunciado aí, ela é composta por duas proposições simples, né? Temos aí a primeira, né, a qualidade da educação do jovem sobe, ou aí vem a segunda, a sensação de segurança da sociedade diminui. Então, como são duas proposições simples, a tabela possui o quê? 2 elevado a 2. Quantas linhas são? 2 elevado a 2? 4. E não 8, como está dizendo. Então, é 2 elevado a n. E n, né, são as, o número de proposições simples, né? Então, 2 elevado a 2, que é 4, e não 8, como disse aí. Errado, e bora para a próxima. Cleica, Mévio, o D aí tá na terceira posição. E a caneca e o voo amanhã. Então, bora para o próximo desafio aí. Questãozinha de número 8, direito constitucional. Vem aqui na tela, ó. No fenômeno da recepção, estão analisadas as compatibilidades formais e materiais da lei em face da nova Constituição. Certo ou errado? Vamos lá! Já que entrei agora, dá pra eu jogar ainda pra... Claro, né? Acho que você não vai conseguir ficar entre os cinco primeiros, né? Já teve algumas questões, mas dá pra você, pelo menos, ir praticando pro domingo que vem, beleza? É só você digitar kahoot.it no navegador da sua internet, por esse pin que tá aqui embaixo de mim, ó, tá aqui embaixo de mim, kahoot.it, e o pin 59840770. Pois tudo, põe seu nickname que ele vai pedir, e pronto, e entra para jogar com a gente domingo que vem. Chega cedo, chega às 7 horas. Tem uma edição especial domingo que vem para PF e para PRF, beleza? E aí a gente vai brigar pelas canecas aí, fechou? Vamos lá, a maioria aí esmagadora colocou correto. E está o quê? Errado. Esmagadora não, né? Um pouquinho mais da maioria aí colocou correto e a maioria errou. Então vamos olhar com carinho essa questão aqui. No fenômeno da recepção, estão analisadas as compatibilidades formais e materiais da lei em face da nova Constituição. Não, errado. Por quê? O que é analisado? No fenômeno da recepção é analisado apenas a compatibilidade material da lei em face da nova Constituição, tá? Como bastante gente errou, vou explicar rapidinho aqui para você não fazer confusão na hora da prova, tá? Como é que funciona? As normas infraconstitucionais, né, que estão abaixo da Constituição, que são editadas antes da vigência da Constituição pretérita, né, e que forem materialmente compatíveis, né, com a nova Constituição, elas são por ela recepcionadas. Fechou? Então tinha uma lei lá, antiga, antes de 1900... Vai, uma lei bem antiga lá, de 1970... Aí em 88 veio a Constituição. Ah, era uma lei que no caso aí ela tinha uma compatibilidade material aí com a Constituição de 88. Recepcionada, beleza. Então, com o advento da nova Constituição, né, essas leis, né, elas continuam válidas, né, todas essas normas infraconstitucionais que forem com essa nova Constituição materialmente compatíveis, né. Então elas são recepcionadas. Fechou, Stefa? E o que é essa materialmente constitucional? A recepção ela vai depender apenas da compatibilidade material. Quando eu falo material, eu estou me referindo ao conteúdo, né? A matéria que ela trata. E eu não estou me referindo, então, à forma, né? A forma como ela foi produzida, como ela foi inserida no ordenamento jurídico, mas apenas a compatibilidade material, do conteúdo que ela trata, beleza? Então é necessária apenas a compatibilidade material e a formal não, beleza? É, um exemplo é o CTN, né? O CTN ele foi editado lá sob a égide da Constituição de 46, né? E aí quando entrou em vigor
a Constituição de 67, ele foi recepcionado, né? Por quê? Porque havia uma compatibilidade material entre o CTN e a nova Constituição, beleza? Havia compatibilidade formal, Stefano? Não havia. De forma não, por quê? Porque o CTN foi editado lá atrás como uma lei ordinária, formal ali, a forma lei ordinária. E a Constituição de 67, ela exigia que as normas aí, né, gerais de direito tributário fossem tratadas por lei complementar. Mas precisa a forma formal? Não. A matéria estava ok? Tava. Então traz e recepciona, beleza? Então a nossa questão aí, ó. No fenômeno da recepção, são analisadas as compatibilidades formais e materiais? Não. Não, não, não. Formais não precisa. Lembra do CTN. Não precisa a forma. Só a matéria, beleza? Materialmente compatíveis apenas. Fechou? Então vamos lá para a próxima? Próxima, próxima, próxima. Vamos ver o nosso ranking aí. Leica, Sardinha 89, McCain, Caneca Mardita. E eu vou amanhã. Ah, beleza, bom demais. Ah, outra coisa que é interessante falar para vocês aí, né? Eu falei da Constituição de 67. E com a de Constituição de 88 aconteceu a mesma coisa. A de 88 exige, né, que as normas gerais de direito tributário sejam aí feitas por lei complementar. Mas aí o que que aconteceu? A Constituição de 88, ela manteve o status de lei complementar do CTN e recepcionou, beleza? Então ela mantém o status ali daquela norma de que era originariamente uma lei ordinária, mantém aquele status de lei complementar e a de 88 também recepcionou, beleza? Então vamos lá? Vamos ver o nosso próximo desafio aí. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Next question. Questão de número 9. Dado o direito à estabilidade sindical assegurado pela Constituição Federal, é vedada a dispensa do empregado sindicalizado a partir da posse no cargo de direção ou representação sindical e até um ano após o término do mandato. Certo ou errado? Cara, você sabe tudo ou estuda bem antes de fazer o game show? Dá quase uma aula. Van Martin, já estudei bastante para concurso e hoje, né, trabalho no Tribunal de Contas do Estado de São Paulo e tô sempre, querendo ou não, né, me atualizando. Eu gosto muito de estar sempre atualizado, fazendo game show, pegando as questões. Vem, vez ou outra eu falo, nossa, daqui essa questão é boa, dou lá uma olhada, alguma coisa para refrescar a memória. Mas é de estar sempre um acúmulo, né? O conhecimento ele é construído de pouquinho. Então, todo dia você tá ali com conteúdo e tal, então você vai fixando, né, algumas coisas. Claro, uma coisa ou outra, putz, preciso. Deixa eu ver aqui o que que o artigo fala certinho mesmo. Ah, isso e aquilo lá, a gente vai vendo, mas a noção geral a gente vai construindo, vai sedimentando. Lá no meu canal do YouTube também, o Stefan Fantini, eu trago conteúdo de direito constitucional, direito administrativo e das disciplinas que eu leciono no Estratégia, né? Que são administração pública e administração geral. Então eu estou sempre em contato, seja no Tribunal de Contas, com o direito administrativo, constitucional também, a gente, vez ou outra, tem que estar lá também em cima, né? Constituição Federal. E para criar o conteúdo para o canal, criar o conteúdo para as questões que eu posto lá no meu Instagram, que eu posto de direito constitucional e administrativo também. Então é toda uma solidificação aí do conteúdo. Bom demais, bom demais. Vamos lá então ver essa daí. A maioria aí da nossa questão de número 9 errou de novo. A maioria errou de novo. As questões aí de direito constitucional foram escolhidas a dedo hoje, hein? Pessoal. Tá errada por quê? É um errinho besta, né? Tá, isso aí tá lá no artigo 8º da Constituição, no inciso 8, se eu não me engano, né? Ele fala que é vedada a dispensa do empregado sindicalizado a partir do registro da candidatura, né, ao cargo aí
de direção representação sindical. E não é a partir da posse, não. Assim que ele já se candidata, registrou a candidatura, já é vedada a dispensa, né, desse empregado. Justamente para coibir. Ah, você candidatou, tá fora. Não. Olha lá, registro da candidatura, ele já fica aí resguardado. E o final ali tá corretinho também, né? Até um ano após o término do mandato, né? É, mas tem exceção, fica ligado. Se ele cometer uma falta grave lá nos termos da lei, aí pode, né? No caso aí, não, também não vai poder fazer arruaça lá, né? Não tem... É, não é blindado, não, 100%, beleza? Então vamos ver o nosso ranking na tela. McCain, Lua, Gambiarra, Dilma e Mosca. Vamos lá, vamos pro próximo desafio. Questãozinha de número 10. Vamos lá, direito constitucional. A liberdade de pensamento é exercida com ônus para o manifestante, que deverá se identificar e assumir a autoria daquilo que ele expressar, certo ou errado? Opa! Deu-se o tempo aí, tava entretido lendo aqui. Tiagão Silva mandando: Steph é fera demais, assistam a série de resolução de questões no canal dele. Uma explicação excelente atrás da outra. Tiagão, brigadão pela força aí, estamos juntos, viu? Valeu! E sigam o conselho do Tiago Silva aí e vão lá no meu canal. Se inscrevam lá que você viu aí, Tiagão sabe tudo, hein? Bora ver aí a nossa questãozinha de número 10 aí, ó. A maioria acertou muito bem, mas a caravana tá tímida ainda, porque, né, teve ali uns 50 que erraram. Então vamos olhar, ó. Acertou? Beleza, isso mesmo. Questãozinha de número 10, ela tá corretíssima. Quando a gente leu ônus, né, a gente até, talvez um desses 50 que erraram, leram ali a palavra ônus e aí já ficou com o pé atrás, né? Mas é isso mesmo, pessoal, a Constituição, ela garante a liberdade de manifestação do pensamento, mas ela faz o quê? Ela veda o anonimato. Não pode sair aí fazendo coisa, ah, tá vedado. Não, veda o anonimato. Por quê? Ela veda o anonimato, né? Porque ela busca, com essa vedação do anonimato, garantir a possibilidade de responsabilização daquele indivíduo, né? Que ele pode, né? Liberdade de pensamento? Pode. Mas se fizer cagada, você vai ser responsabilizado por isso, né? Por isso não pode ser anônimo. Então ela veda o anonimato para aquele indivíduo não praticar abuso. Então a gente pode afirmar, assim, que há uma espécie de ônus para aquele que exerce a liberdade de expressão. E qual que é esse ônus, Stefan? É se identificar e assumir a responsabilidade daquilo que ele está expressando, beleza? Então bora ver o nosso próximo ranking aí. McCain, Lua, Gambiarra, Mosca e Charlie Brown. Qual Charlie Brown que é? Charlie Brown Jr. ou Charlie Brown que é aquele desenho lá? Tem desenho, né? Charlie Brown também. Coloca aí que eu quero saber. Você que entrou com o Charlie Brown aí. Bora pro próximo? Questão de número 11. Vamos lá. É da competência exclusiva do Congresso Nacional escolher 2/3 dos membros do Tribunal de Contas da União. Certo ou errado? E o tempo tá acabando. E
perdeu seu tempo. A maioria colocou errada na questão de número 11. E a questão de número 11, ela tá correta. Pessoal, fica ligado. É apenas a literalidade aí do dispositivo da Constituição. Talvez aquele que a gente não dá tanta importância, mas que quando cai, você não pode errar. Beleza? Onde está isso? Artigo 49 da Constituição, inciso 13. Ele diz o quê? É da competência exclusiva do Congresso Nacional escolher 2/3 dos membros do Tribunal de Contas da União. Literalidade aí do dispositivo. Questãozinha, então, tá corretíssima, beleza? Bora ver o nosso ranking. Gambiarra Burraldo Victor convoca CMFOR. Quero caneca. E a Dilma na quinta posição. Bora para direito administrativo? Quero saber. O que vocês preferem aí? Direito constitucional ou direito administrativo? Joga aí a hashtag direito constitucional ou hashtag direito administrativo que eu quero saber. Lucas Jovasques falou aqui. Redondinha, redondinha. Essa aí é redondinha. Redondinha de acordo com a Constituição. Vivian Lee também aí. Ih, Vivian Lee errou essa, falou. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, direito administrativo, pessoal. Como são essas marcações aí? O Jefferson perguntando. Jefferson, digita no navegador da sua internet, kahoot.it, igual tá aqui embaixo de mim. Põe esse PIN, na mesma hora vai te pedir, 5984070. Põe seu nickname e entra para marcar aí as questões, pessoal. Meio a meio, né? Ó, o Maxwell Rodrigues prefere ADM público em geral. Isso aí, Maxwell. Vamos lá, vamos para a próxima, então. É sempre uma briga boa, direito constitucional e direito administrativo. Vamos lá! Questão 12. Vem comigo, ó. Um ente, ao ter sido descentralizado, passou a deter a titularidade de uma atividade e executá-la de forma independente do ente que lhe deu origem, podendo até se opor a interferências indevidas. Assertiva. Nesse caso, o ente passou por uma descentralização por serviço, certo ou errado? O tempo tá acabando. Deu-se o tempo. A maioria colocou correta, de fato, tá correta, pessoal. Na descentralização por serviços, né? Também aí conhecida como descentralização por outorga, né? Descentralização funcional, descentralização técnica. Pode aparecer dessas quatro formas, Stefan? Sim. Outorga por serviços, funcional ou técnica. O que que ocorre nesse tipo de descentralização? Ocorre quando a entidade política, né, ela cria uma entidade ali, mediante lei específica, e transfere essa entidade a titularidade e a execução de determinado serviço público, né? Então, a entidade, ela tem tudo, tanto a titularidade quanto a execução do serviço. De outro lado, a gente tem o quê? A descentralização por colaboração. Olha os sinônimos, ó, colaboração ou por delegação. Na por colaboração ou delegação, o Estado, ele transfere, mediante um contrato, um ato unilateral, apenas a execução. Ele está ali apenas, né? Apenas transferindo a execução de determinado serviço público, beleza? E a titularidade, Stefan? A titularidade do serviço público se mantém o poder público na descentralização por colaboração ou por delegação. Sinônimos, beleza? No caso aí narrado, por serviços, corretíssima. Atividade, né? Titularidade, passou a deter a titularidade e a executá-la de forma independente por serviços, beleza? Show, bora aí pro próximo. Próximo desafio aí, ó.
Quero caneca, Bruno César, Maria Nani e Gambiarra. E bora então para a questão de número 13 aí na tela. Vem cá comigo, ó. Decorre do poder disciplinar a prerrogativa da administração pública de punir internamente as infrações funcionais de seus servidores e as infrações administrativas cometidas por particulares com quem o ente público tem algum vínculo, certo ou errado? Segundos na tela, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e... Deu-se o tempo! A maioria colocou correta, a maioria acertou! Vamos dar uma olhadinha na questão, ó. Tá corretinha, tá, pessoal? O poder disciplinar, ele permite a aplicação ali, né, de sanções a quem? Aos servidores públicos. E a quem mais? Aos particulares sujeitos à disciplina interna da administração. Então, aos particulares, qualquer particular, não. Apenas aqueles que estão sujeitos à disciplina interna da administração. Dá um exemplo, Stefan? Claro, uma empresa que firmou um contrato administrativo. Então, esse é um exemplo de um particular que está sujeito à disciplina interna da administração. Beleza? Então tá sujeito ali ao poder disciplinar de sofrer uma sanção aí por parte do poder público. Assim como servidores públicos, beleza? Bora lá? Ranking na tela. Olha aí, o nosso querido Bruno César está on fire! Olha lá, pegando fogo! Vamos lá, quero caneca, Bruno César, Maria Nani e Gambiarra. E bora pro próximo desafio então. Questão de número 14. Vem cá, ó. De acordo com o princípio da moralidade, os agentes públicos devem atuar de forma neutra, sendo proibida a atuação pautada pela promoção pessoal. Certo ou errado? Seis segundos na tela. Eita, o cachorro lá latindo. Não posso mais assoviar que o cachorro na casa da Mari começa a destruir tudo lá. Que cachorro que você tem, Mariane? Conta pra mim que eu quero saber. Que cachorro que você tem? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Questãozinha de número 14. Tá errada, a maioria acertou, mas teve 76 aí que erraram, hein? Vamos ler aí, ó. De acordo com o princípio da moralidade... Parece bonita, né, a frase? Vamos olhar junto, ó. De acordo com o princípio da moralidade, os agentes públicos devem atuar de forma neutra, sendo proibida a atuação pautada pela promoção pessoal. Parece linda a frase, né? É bonita, é bonita. Bonitinha, mas ela é ordinária. Por quê? Porque a atuação neutra... tem promoção pessoal, né? Ela tá de acordo com o princípio da impessoalidade, né? Impessoalidade que tá relacionada ali à finalidade, né? A busca ali da satisfação do interesse público e a vedação à promoção pessoal, tá? E quando a gente fala em moralidade, Stefan, a gente tá falando em quê? A moralidade, né? Ela tá relacionada ali mais diretamente a atuar sob padrões éticos, né? Tá relacionada à probidade, à honestidade, moralidade tá relacionada a isso. Lembra lá de ética e tal, beleza? E quando a gente fala em promoção pessoal, vedação à promoção pessoal, é impessoalidade, combinado? Bora ver o nosso ranking, então. Maria, quero caneca, Nani, Lua e Gambiarra. E bora ver. Eita! A Mari falou aqui pra gente, tem um labrador, que o labrador late
e os outros dois acompanham. Aí vira uma sinfonia latedoura. Vamos lá para o próximo desafio. Vem cá comigo, ó. Licença é ato administrativo discricionário, na medida em que ao poder público compete a análise do preenchimento dos requisitos legais exigidos para o exercício de determinada atividade, certo ou errado? Mariane perguntando que cachorro eu tenho. Eu tenho um Yorkshire. O Yorkshire tá com 7 meses e alguns dias. Semana que vem é especial PRF, né? Especialíssimo. Na outra semana lá, 7, 14, dia 21, eu trago ele aqui. Chama Johnny. Tem que trazer rapidinho, senão ele começa a comer aqui microfone, começa a comer teclado. Faz uma zorra aqui, então é dar um oi e tchau, sabe? Já leva, já dá, pronto, foi embora, fecha a porta, senão ele come tudo aqui que ele vê de diferente. Então ele é doidão, mas ele é bonzinho. Vamos lá então. Então no dia 21, coloquem aí na agenda, vou trazer ele aqui. Vocês me lembrem se eu esqueci, hein? Beleza? Vamos lá então. Questão de número 15. Nossa, questão de número 15 está errada, exatamente. Por quê? O que está errado na questão de número 15, Stefano? A licença, ela não é um ato discricionário. Ela é um ato vinculado. Por quê? Porque cabe à autoridade ali pública, né, somente verificar, em cada caso concreto, né, se foram preenchidos os requisitos exigidos, né, para determinada outorga administrativa, né? E se esses requisitos foram preenchidos, a autoridade pública, ela deve expedir o ato, sem possibilidade de recusar, beleza? Então, ela vai olhar, é cara crachá. Ah, fulano de tal, nome. Ah, beleza, preencheu todos os requisitos. Vai lá, vai expedir o ato, licença, beleza. Um exemplo, licença para construir. Se você tiver tudo bonitinho lá, não tem que falar, oh, mas eu não quero, é discricionário, você não vai construir na sua casa. Não, nada disso. A licença lá para dirigir veículo automotor, passou na prova? Passou. Passou em tudo? Pagou certinho a documentação? Por que que eu vou te impedir? É discricionário? Não, vinculado. Preencheu o requisito, pega a sua licença e vai curtir aí sua vida, beleza? Então é ato, não é discricionário, é vinculado. Fechou? Maria, quero caneca Nani Gambiarra e esqueci na quinta colocação. E bora pra informática agora, hein? Vem cá comigo, ó. Ao realizar uma pesquisa na internet, o Google distingue palavras digitadas em maiúsculas daquelas digitadas em minúsculas no texto a ser pesquisado, certo ou errado? Que faltam 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e deu-se o tempo! A maioria esmagadora acertou! Querida caravana, diretamente de Pernambuco aí com a gente! Nossa plateia virtual, caravana de Pernambuco aí. Vamos lá! Questãozinha errada, né? Nada disso, né? O Google, ele ignora a chamada capitalização, beleza?
Isso aí de letras maiúsculas e minúsculas a gente chama de capitalização. Ele ignora isso, beleza? Então quando você digita lá, sei lá, curso para PRF Estratégia Concurso. Se você botar uma maiúscula, uma minúscula, uma maiúscula, ele não vai querer saber. Ele ignora a capitalização, as maiúsculas e as minúsculas. Bora ver o nosso ranking então? Maria, quero caneca Nani Gambiarra e clica na quinta posição e bora para mais uma de informática na tela. Vem cá comigo. Os computadores pessoais, como os que utilizam o sistema operacional Windows, dispõem de uma região de memória para o armazenamento temporário de objetos copiados ou recortados, que ficam nesse local enquanto aguardam para serem colados. Essa área é denominada área de armazenamento temporário. Certo ou errado? Lucas Jovasques, capitalização para mim até então tinha só um significado. Mais um significado depois de hoje agora, hein? Já pensou, cara, na sua prova lá, capitalização? Você vai lembrar do Game Show e ó, partir para cima. Falando de prova, essa semana, acho que foi no final de janeiro, esse janeiro aqui agora, final de janeiro de 2021, teve uma prova da Unesp, se eu não me engano, foi Unesp para uma prefeitura de um município. Acabou o tempo, mas vou falar isso que eu lembrei. Teve uma prova da Unesp de um município aqui do estado de São Paulo. Não lembro se era município ou era da Câmara de algum dos municípios daqui, da Unesp. Prova janeiro de 2021. E caiu uma questão de atualidades que nós tínhamos visto aqui no Game Show em julho. Se eu não me engano, foi julho. Não, novembro. Novembro, acho. Ou foi julho ou foi novembro. Acho que foi novembro, desculpa. Foi novembro de 2020 a gente viu a questão de atualidades aqui no Game Show. Novembro de 2020. Em janeiro de 21, a Vunesp foi lá, olhou o Game Show e falou: vou copiar essa questão. E foi lá e copiou. Então, brincadeira, né? Mentira minha. Mas caiu a questão lá na Vunesp. A Vunesp não olhou aqui no Game Show, mas colocou uma questão que eu criei aqui, de minha autoria aqui, que falava dos ganhadores do Nobel da Medicina. Quem lembra? Quem lembra? Não, precisa lembrar o nome. Mas vocês lembram que os ganhadores do Nobel da Medicina 2020 foram por conta do vírus da hepatite C? Lembra? Uma questão que é uma pegadinha gritante, porque o vírus da hepatite C foi descoberto há muito tempo atrás. Muito não tanto assim, mas muito tempo atrás, muitos anos atrás. E eles só ganharam o Nobel agora em 2020. Então é uma pegadinha que se você não leu isso, se você não viu isso, você pega lá, porque você vai ver hepatite C não, já tem faz tempo. Aí você marca qualquer outra asneira lá na prova, uma doença X que você não conhece. E a Vunesp perguntou: ganharam o Nobel da Medicina, fulano de tal, de tal, de tal, por quê? Letra A, por causa disso, e a letra era a letra lá que falava por causa da descoberta do vírus da hepatite C. Então a gente viu em novembro, chegou janeiro, caiu na Vunesp, 2 meses depois. Game Show é pra chegar arregaçando lá na prova, igual o nosso. Ó, o pessoal lembrando aí, ó. Eu lembro, eu errei no dia. Estamos no lugar certo. Certíssimo, Van Martin. Vai cair lá. Você vai, ó, depois vocês vejam, eu não lembro o nome da prefeitura, eu vou até ver no Game Show que vem, ou vocês me perguntem lá no Instagram, mas é uma questão da Vunesp no finalzinho de janeiro de 2021. E a gente viu no Game Show em novembro de 2020 essa questão. Show demais! Não colocaram os créditos, processo é. Pois é, Railson, vou processar lá a Vunesp. Mentira, viu? Mentira. Eles devem ter visto aqui e aí se inspiraram. Bora lá, bora lá, bora lá. Faz um game show pro TJ São Paulo, Ivan Concurseiro. Certamente, certamente teremos um game show pro TJ São Paulo. Vamos colocar tudo certinho, nos devidos cronogramas aí. Vamos ter, beleza? Fechou? Então vamos lá. A maioria aí, nossa questão de 17, colocou errada. Colocou errada. Mas teve muita gente que colocou correto. Foi quase um meio a meio. E a nossa questão, ela tá errada mesmo, pessoal. Ela tá quase toda correta. É só a área que tá com o nome errado, né? Área de armazenamento temporário, não. Eu acho que eu nunca ouvi falar. Acho que nem existe isso daí, tá? O correto é a área de transferência. Você não vai transferir de um lugar para o outro, né? Copiou, colou, recortou. Área de transferência, que é uma área de armazenamento temporário. Você vê que o nome é bem sacana, né? O nome é área de transferência. E o que ela é?
uma área de armazenamento temporário de informações que você copiou, né, ou moveu de um lugar para o outro, lá dando Ctrl X que você recorta, ou Ctrl C que copia, ele fica ali conservado ali naquela área de transferência, só esperando você colar ele em algum lugar, beleza? Então é área de transferência, tá errada, e bora ver o nosso ranking na tela. Maria Gafanhoto, Sardinha Quero Caneca, André Estudos, e bora. Bora para atualidades, quem sabe aparece na sua prova, hein? Vem comigo. No último domingo, 28 do 2, o Amazônia 1, primeiro satélite totalmente projetado, integrado, testado e operado pelo Brasil, foi lançado na Índia, certo ou errado? É, o Lucas Jovás falando, lembro dessa questão, game show preditivo. É pra cair matando no. Pegou o game show, você vai chegar arrepiando na prova. Se o nosso tempo, a maioria colocou correto, mas teve muita gente que colocou errado. 60 pessoas é bastante gente, porque é uma coisa muito importante de você saber, além de saber para a vida, especialmente também aí para a prova, né? Então vamos olhar, porque vai que cai na sua prova daqui a 2 meses, igual aconteceu lá com a hepatite C, o Nobel 2020. Tá ligado? Oh, então fica ligadão. Se não tá ligado, fica ligado. Ó, pessoal, de fato, questãozinha correta. O Amazônia 1, né? De fato, foi totalmente projetado, integrado, testado e operado pelo Brasil. E ele foi lançado lá na Índia, tá? E o que e essa missão, esse satélite, né, Amazônia 1, ele integra uma missão denominada Missão Amazônia 1, que tem por objetivo fornecer dados de sensoriamento remoto, né, para observar e monitorar o desmatamento, especialmente aquele que está acontecendo na região amazônica, né? Além disso, ele pretende também monitorar a agricultura aqui no país, né, aqui no Brasil. Então, a Amazônia 1, ele foi desenvolvido por quem, Stefan? Anota aí. Pelo Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, o INPE, em parceria com a Agência Espacial Brasileira. Né, órgãos esses ligados ao Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovações. Então, esse satélite Amazônia 1, ele foi colocado em órbita por uma missão, né, chamada aí PSLV-C51, né, que é da Agência Espacial Indiana, né, Indian Space Research Organization, né. Em apenas 17 minutos após o lançamento, o satélite alcançou lá o destino a 752 quilômetros de altitude da superfície da Terra. Em 17 minutos ele alcançou, e aí descola lá o foguete, fica só o satélite lá em cima, né? Onde que ele ocorreu então? Na Índia, a partir lá do Centro Espacial Satish Dhawan, umas coisas assim, Satish Dhawan, lá um centro lá espacial indiano, na cidade de Srikota, beleza? Lá na Índia, fechou? Isso aí é legal, porque é o primeiro satélite totalmente projetado, integrado, testado e operado pelo Brasil, e vai monitorar lá o desmatamento na Amazônia. Fechou? Bora então ver o nosso ranking aí na tela. Maria Gafanhoto, Luan, André Estudos e Gambiarra. E agora vamos para as nossas questões de bônus! Questões bônus! Duas questões bônus que valem o dobro de pontos. Estão preparados? Estão preparados? Então, bora para nossa primeira questão, Double Points. Vem cá comigo, ó. De acordo com o STF, cabe ação direta de inconstitucionalidade para sustentar incompatibilidade de diploma infraconstitucional anterior em relação à Constituição superveniente, certo ou errado? Hora de bônus para salvar o domingo. Fernando de Paula falando aí. Questão de prova, hein? Questãozinha de prova, Ricardo Silva. Ficar ligado no Amazônia 1. Eu tenho certeza
certeza que em 2021 vai aparecer em pelo menos 3 provas que caem atualidades, vai aparecer uma Amazônia 1. Pode garantir. E o tempo tá acabando. Se o nosso tempo. A maioria colocou errada, mas teve muita gente, quase 80 pessoas aí colocaram correta. Tá errada, pessoal. Tá errada. Por quê? Presta atenção, vocês 79 aí que erraram. O STF não admite a inconstitucionalidade superveniente, beleza? Então, o que isso quer dizer? Quando uma nova Constituição ela entra em vigor, ela não torna inconstitucional as normas infraconstitucionais que forem com ela materialmente incompatíveis. É um tema até relacionado com o que a gente viu lá, né, anteriormente. Se for materialmente compatível, ela vai recepcionar, lembra? Show de bola que você lembrou isso, se você associa, legal. E se não for, Stefan? Ele é inconstitucional, né? Cabe ação direta de inconstitucionalidade para sustentar a incompatibilidade de uma norma infraconstitucional? Não. Por quê? O direito pré-constitucional, as normas, né, infraconstitucionais anteriores que forem incompatíveis, elas serão apenas revogadas. Não tem nada de inconstitucionalidade superveniente. Não, não, não. Não. O STF não admite. Então, se tem uma norma anterior, tá lá a norma. Aí veio a Constituição Federal, beleza? De 88. E aí tem uma norma lá de 1960 que é incompatível. Vai ocorrer a inconstitucionalidade. A época lá de 60, ela era ok. Aí veio 88 a Constituição. Aí ela virou incompatível. Vai ocorrer a inconstitucionalidade dessa lei? Não. Por quê? Porque o STF não fala em inconstitucionalidade superveniente. É isso que chama isso, dizer que ela é inconstitucional depois, ela virou inconstitucional. Não. Não existe inconstitucionalidade superveniente para o STF. Ele não admite isso. Essa lei vai ser apenas o quê? Revogada. O STF ele fala o quê? É apenas um conflito de normas no tempo. Né? Então a norma posterior revoga a anterior. Então não cabe ação direta de inconstitucionalidade para sustentar uma incompatibilidade de uma norma infraconstitucional anterior à atual Constituição, né? Em relação à Constituição superveniente, né? Constituição atual. Então não cabe, ela é simplesmente revogada. O STF fala, é bem simples, é um conflito entre umas normas no tempo. Em 60 ela era ok, veio a Constituição de 88, revogou. Não é materialmente compatível? Não, revogou. Não existe inconstitucionalidade superveniente. Não existe para o STF, beleza? Ele não admite isso daí. Fechou? Então, bora aí para o nosso ranking aí. Maria, Gambiarra, Lua, André Estudos e Cleica. Vamos então para o próximo desafio? Questão bônus de número 2. Vamos para a questão bônus de número 2. Vem comigo na tela. O princípio federativo estabelece a forma de governo de um Estado, certo ou errado? Temos 6 segundos, 5, 4, 3, 2 e 1 e... Deu-se o tempo! A maioria colocou errado, a maioria acertou, mas teve 70 pessoas aqui que colocaram correta. Pessoal, o princípio federativo, ele estabelece o quê? A forma de Estado e não a forma de governo. O princípio federativo, né, também chamado de Pacto Federativo, é o que define a forma de Estado adotada
no Brasil, né? Que é o quê? A federação. Então, um macete legal para você lembrar, ó, forma de estado. Forma começa com F, estado com E. Junta as duas iniciais, FE. Forma de estado. FE, federação. Nunca mais se esquece. Forma de estado, FE, federação, beleza? Então tá errada, tá erradíssima a nossa questão bônus número 2. Então veremos nosso ranking aí. Vejamos o nosso ranking na tela. Vamos lá, preparados? Vamos lá então para o nosso ranking na tela. Em terceiro lugar, Suzana Silva. Em segundo lugar, temos Lua. Em primeiro lugar, nada mais, nada menos que Maria! E nas quartas e quintas colocações temos Cleica e Botucatu! Muito bom, muito bom, muito bom, muito bom, meus amigos! Muito bom, volta aqui para mim. Vocês, cinco que ficaram nas cinco primeiras colocações, enviam um e-mail para contato@estrategiaconcursos.com.br com o print screen da sua tela com a sua pontuação, seu endereço, que vão enviar para vocês as canecas da estratégia, beleza? No mais, quero deixar aqui mais uma vez um grande convite. Me siga no Instagram e se inscreva no meu canal do YouTube. Meu Instagram é o @prof.stefan.fantini. Meu canal do YouTube é o Stefan Fantini. Digita lá que você vai encontrar. Stefan, não estou encontrando. Vai lá no meu Instagram, @prof.stefan.fantini. Clica no link da minha bio, da minha página inicial. Clica lá e vai ter tudo lá, uns links para você. Direto para o meu canal do YouTube, meus canais do Telegram. Entra em tudo lá. Entra no meu canal do Telegram também. É, se inscreve no meu canal do YouTube. Vai ter uma coisa muito bacana lá no próximo mês. Agora, no finalzinho desse mês, para o próximo, eu vou lançar um projeto muito legal lá no meu canal do YouTube. Eu quero a participação de vocês, beleza? Pessoal do Game Show, eu quero em peso lá comigo, combinado? Vou avisar tudo lá no meu canal do Telegram. Vou avisar no meu canal do Instagram também. E a gente vai lançar junto esse projeto lá no meu canal do YouTube. Combinado? Então, fechou. Deixa eu ver aqui o pessoal. Esté, cadê? Aqui, Elisângela e Estefa, questão de atualidade sobre o vírus de hepatite C foi no Game Show do dia 11/10/2020. Questão 17. Elisângela matando a pau aí, falando com a gente que foi lá no dia 11/10. Eu lembrava que tinha 11, não era o mês 11 então. Era o mês 10. Show de bola. Questão 17. Depois vocês confiram lá nesse Game Show. E caiu em janeiro, 3 meses depois aparece lá na prova da VUNESP. Valeu, Stefan, boa semana. Valeu, Augusto. Valeu, Terumi. Bora estudar ainda até a meia-noite. Boa, Fernandão. Parabéns aos vencedores. Parabéns, Cleica. Vá, o Lucas Jovaski daí. Bom demais. Obrigado, Stefan. Valeu, Stefan. Show de bola. Valeu, professor Railson. Obrigada, professora. Obrigado, Estratégia Cláudia Concursos. Ótima semana, Stefan. Ótima semana a todos. Valeu, Ana Maria, para você também. É todo domingo com horário. Sim, Jefferson. Todo domingo às 19 horas, ao vivo e gratuito aqui no canal do Estratégia Concursos. Domingo que vem teremos um game show especial para PF mais PRF. Todos vocês estão convidados, beleza? Show de bola. Valeu, Stefan. Show demais. Hoje fui bem por ler as questões com calma. Bom demais. Valeu, professor Stefan. Por enquanto, se descobrir, obrigado pra ti. Valeu, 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 valeu. Como participar do game, Luiz Mendes? Domingo que vem, às 10. Acabou, por hoje acabou, mas domingo que vem, às 19 horas, ao vivo e gratuito, aqui no canal do YouTube do Estratégia Concursos. Teremos um game show especial de novo, beleza? O game show da semana que vem vai ser especial para PF mais PRF. Combinado? Então, deixa eu ver se tem mais alguma dúvida de vocês aqui. Se não tiver, deixa eu ver. É isso aí, pessoal. Então eu vejo vocês no domingo que vem no Game Show especial da PRF, beleza? É sempre muito bom estar aqui com vocês no nosso domingão à noite para o nosso querido Estratégia Game Show. Sempre muito bom poder contar com a parceria de vocês aí, com a presença de vocês. Então, estamos juntos, pessoal. Mais um domingo aí. Espero que vocês tenham uma semana bem proveitosa de estudos. Se preparem aí. Domingo que vem tem mais Game Show, beleza? Um grande abraço e até domingo que vem pro Game Show especial PF mais PRF. Nos vemos lá!